Olá, você já está assistindo Consumidor em Pauta. E é claro que você, a senhora, o senhor, meus amigos que estão aí do outro lado assistindo o programa, sabem que esse aqui é um programa de utilidade pública. E ele é de utilidade pública porque vocês mandam as perguntas e nós sempre temos alguém que responda aqui no programa para vocês, tirando todas as dúvidas que vocês têm a respeito dos direitos que nós todos temos sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito comercial, imobiliário, direito de família e direito previdenciário. Qualquer um desses assuntos nós tratamos aqui no programa. Você pode mandar perguntas para o programa de hoje, por exemplo, é o assunto de hoje que vai ser família e sucessões, ou então pode mandar para qualquer dia da semana. As perguntas vão chegando, nós vamos acumulando e depois a gente pergunta, coloca no ar as perguntas de vocês. Hoje nós estamos sem o nosso e-mail, mas estamos aí o nosso WhatsApp, que é para que vocês perguntem sempre que quiserem e tudo o que quiserem a respeito de qualquer um desses assuntos. É esse número que está aí na tela. Você pode assistir também o programa ao vivo no Facebook, tá bom? Então vocês entram nesse endereço que está aí na tela também e assistem o programa ao vivo, tanto no telefone, quanto no tablet, quanto no computador, onde vocês quiserem, tá? Estando com o Facebook ligado, vocês vão assistir o programa. Tá bem, então? Se ainda restar alguma dúvida a respeito de qualquer coisa que nós dissermos aqui no programa, vocês podem assisti-lo amanhã de manhã, às 7h15. Então está, é a reprodução do programa de hoje, amanhã, às 7h15 da manhã. Com esse friozinho é bom levantar mais cedo, né? Não é bom não, mas você tem televisão no quarto, fica assistindo embaixo das cobertas. Hoje eu já disse para vocês, vou falar de direito de família e sucessões. E tenho o prazer muito grande de conversar aqui mais uma vez com o doutor Ernesto Neto. Boa noite, doutor Ernesto. Tudo bem com o senhor? Boa noite, Machado. Tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Estamos já... Hoje é dia 3 de setembro, doutor Ernesto. E a pandemia continua aí firme. Firme e quente. Quem, né? Quem diria que viria até hoje, hein? Pois é, né? Bah. O que, que o senhor tem? Tem alguma coisa que tenha mudado nesse tempo todo... Ou apenas a gente mudou porque não se vê mais? Só se vê ao vivo, aqui no, pela tela. É, mudou a saudade que está cada dia maior de ti e de todo mundo, uhum. Né? A gente fica restrito em casa, vê poucos amigos, poucos os familiares, né? É muito desgastante, mas a gente tem que enfrentar, é um problema e cada um tem que ter sua responsabilidade, manter distanciamento social, usar máscara, fazer tudo que se pode fazer, né, e esperar essa bendita vacina que tomara que chegue quanto antes, né. Hoje eu estava lá no oftalmo e ele me disse, estava dando uma ajeitada no meu óculos, e ele me disse assim, mas o senhor usa máscara também no programa? Eu disse, não, no programa não, mas sempre, porque eu já estava lá de máscara, né, mas nós sempre que saímos de casa, temos que sair de máscara, porque nós só não estamos evitando um contágio conosco, como estamos evitando de contagiar outras pessoas, caso tenhamos o vírus. Acho que a gente nunca pode deixar de sair de máscara, não é, doutor? Com certeza, eu ando com o carro no bolso, onde eu estiver, eu tenho umas 20 máscaras aí. Tudo espalhado, eu também tenho uma no carro, tenho uma em cima da minha mesa, tenho máscara aí que não acaba mais. E a Ana me cuida aqui também, porque não quer que eu saia nunca sem máscara. Com certeza. Bom, doutor Ernesto Neto, vamos às perguntas de família e sucessões, que hoje nós temos várias aqui para apresentar ao senhor. A primeira é da Zenaide, aqui de Porto Alegre. Ela diz o seguinte, a namorada do meu filho está grávida dele e quer fazer um aborto. Meu filho não quer, mas ela insiste. Os dois são maiores de idade. E a dona Zenaide pergunta, ela pode interromper a gravidez? Bom, dona Zenaide, isso aí não interessa se um quer ou se o outro não quer. A lei proíbe o aborto no Brasil.
ela só é permitida em restritos casos, em casos muito específicos, como, por exemplo, o estupro, né, em que a gravidez esteja até a 22ª semana, em casos que coloquem em risco a vida da mãe ou do bebê, ou também em casos que fique comprovado que o feto tem anencefalia. Nesses casos, o aborto é permitido, nos outros não. Eu até tomei a liberdade, né, de trazer um mapinha, né, do como é visto no mundo a permissão do aborto. Onde é vermelho é muito restrito, e onde é verde é muito liberado. E o laranja seria o meio do caminho, né? Então a gente vê que na América do Sul, na África e nos países do Oriente Médio é muito restrito isso aí, no México também. Tem um pouco a ver com a religião, ou bastante a ver com a religião. Na América do Sul, se vocês verem, apenas o Uruguai é o mais flexível, o mais liberal contra o aborto, né? Então, isso aí, enquanto que a lei não mudar, não pode fazer, a não ser que se enquadre naqueles casos que a lei permite. Então tá bom, dona Sena, diga lá para sua nora que não dá, né? A não ser que exista um problema como esse que o doutor Ernesto falou. O João Gonçalves mora na cidade de Uruguaiana. Não recebi minha parte da herança deixada por minha tia. O inventariante foi meu tio. Os herdeiros são irmãos e sobrinhos cujos pais faleceram. Também não recebi o formal de partilha. Todos os herdeiros tinham o mesmo advogado, que entregou todo o dinheiro para o inventariante sob recibo. O inventariante prometeu distribuir entre todos os herdeiros, o que não aconteceu. Ele quer saber, o João Gonçalves, lá de Uruguaiana, doutor Ernesto, como ele pode obter a parte dele. Bom, senhor João Gonçalves, primeira coisa, o senhor deve contratar um advogado. Tá? Esse advogado vai ingressar no processo, vai pegar um formal de partilha que está nos autos do processo, né? Bem como vai estar lá quem é o inventariante, quais são as responsabilidades dele, e também, se não está dentro do processo, requisitar ao advogado, que foi advogado comum de todos, o recibo em que foi entregue o dinheiro, né, para o que o inventariante fizesse a distribuição entre os demais herdeiros. Uma vez de posse desses documentos, o seu advogado, né, vai poder entrar na justiça exigindo uma prestação de contas do inventariante, e apresentando o formal de partilha, o recibo que foi entregue o dinheiro para o inventariante, e demonstrando que o inventariante não cumpriu com a função dele, que o juiz atribuiu a ele, de fazer essa partilha corretamente. Então, isso aí, procure um advogado e entre com uma ação de prestação de contas contra o inventariante. Essas coisas a gente vê assim, né, doutor Ernesto? Pessoas pegam dinheiro, não estou falando que seja esse o caso aqui, mas as pessoas, tem muita gente que pega o dinheiro e daqui a pouco desaparece e ninguém entra no inventário. Bom, deixa para lá. O senhor Walter mora na cidade de Canoas. Ele diz o seguinte: minha mulher e eu decidimos adotar uma criança. Procuramos as autoridades, tivemos algumas entrevistas, e quando pensávamos que tudo estava certo, recebemos a comunicação de que não reunimos condições para adotar. Ele quer saber, doutor Ernesto Neto, o que deve ter acontecido por aí. Bom, o que deve ter acontecido, provável, não, a gente não tem acesso ao processo, né? Mas é o seguinte, que talvez o parecer psicossocial que é feito por uma junta de psicólogos, assistentes sociais, não tenha sido favorável a vocês, ou algum outro requisito que é demandado pelo juiz, né, de adoções, não tenha sido satisfeito, né. Como é que o senhor pode saber disso? O senhor pode entrar no processo, pedir cópias desses laudos, pedir cópia dos pareceres e ver o que aconteceu, né. O senhor vai poder fazer duas coisas: ou vai poder se adequar ao que, tentar melhorar o que não está tão bom, né, ou se achar injusto, né, o que foi decidido pelo juiz, pode entrar com um recurso questionando a decisão dele, dizendo que ele não está certo, apresentando outros laudos, provas, documentos, né. Mas também é preciso o senhor saber
que mesmo não tendo sido aceito na primeira vez, nada impede que o senhor tente mais uma, duas, três, quantas vezes quiser. E é muito importante também que o senhor saiba por que que foi negado isso, e tem essas informações dentro do processo, e tente melhorar, tente corrigi-las, para que na próxima vez o senhor tenha sucesso. Isso aí, Machado. Isso é uma coisa, muito corriqueira, ou acontece de vez em quando? Como é que o senhor tem alguma informação a respeito, doutor Ernesto? Eu não saberia te dizer o percentual que acontece, mas acontece muito seguido, porque os juízes, assistentes sociais, são muito cuidadosos em relação ao melhor interesse da criança. Às vezes a gente fica, tem tanta criança abandonada, por que que não facilitam, por que que não, vamos dizer assim, entre aspas, entregam para quem quer criar? Porque a gente nunca sabe quais são as intenções, as reais intenções de quem quer criar. Aquele filho quer pegar aquela criança. Claro que a gente supõe que, espera que sejam sempre pessoas de bem, mas a gente não pode garantir que sejam pessoas de bem. E essa falta de saber se realmente é uma pessoa de boas intenções que está do outro lado pleiteando essa adoção, é que leva a ter todo esse busca pela segurança. Imagine uma criança caindo nas mãos de uma pessoa que vai causar maus tratos, que vai fazer alguma coisa ruim com essa criança. Então o juiz tem que se cercar de todos os cuidados possíveis, né? A criança é o mais importante de tudo. Tem uma pessoa aqui que pede para não ser identificada, é uma pessoa anônima. Ela diz assim: me separei e fui condenado a pagar 30% do meu salário. Tive um aumento salarial e a pensão também aumentou. Fui obrigado a mudar de empresa e o salário diminuiu um pouco. Minha ex-mulher acionou a justiça e ganhou, passando a ser descontado mais de 40% do meu salário. Agora o dinheiro chega ao banco e a justiça imediatamente saca o valor correspondente. É legal uma cobrança de mais de 40% do salário, doutor? Bom, então, primeira parte da resposta, se é legal ou não. Sim, é legal, porque o juiz determinou. No momento que o juiz determina, é legal. Agora, se é justa, se é adequada, isso é outra pergunta. Se está sendo muito pesado para o senhor esses 40% ou não. Isso aí, então, o senhor vai ter que demonstrar para o juiz. As pessoas entram, tem um número mágico na cabeça desses 30%. O 30% é apenas uma ideia, uma coisa relativa. O juiz pode dar 5%, 10%, 20%, 30%, 40%, 50% do salário da pessoa. Vai tudo depender das possibilidades de quem está pagando e das necessidades de quem vai receber. E se uma das partes, seja quem recebe, seja quem paga, não está satisfeito, existe uma ação que se chama ação revisional, que vai revisar para baixo, para cima, né, esses valores. Então, se o senhor está achando que 40% é muito, o senhor tem que ingressar na justiça com uma ação revisional e provar: olha, esses 40% são muito, eu não tenho condições, isso aí está me fazendo falta, claro que vai fazer, mas isso aí está comprometendo o meu sustento, o sustento dos meus familiares, do meu padrão de vida mínimo, né? Vai ter que provar isso aí, tá? Mas não é o percentual, 30%, 40%, 50%, que torna isso aí legal ou ilegal, tá correto? É o valor mesmo, né? É o valor. Vamos dizer, ganha R$2.000, tem que dar 40%, é R$800, praticamente, torna quase que inviável a vida da pessoa, né? Exato, nesses casos a pessoa vai ter que provar: olha, está tornando inviável a minha vida, não tem como me sustentar, isso aí está me prejudicando barbaramente. Fazendo uma prova disso, procure um advogado ou a defensoria pública e entre com uma ação revisional de alimentos. A dona Evelise, ela mora aqui em Porto Alegre. Ela diz o seguinte: fui casada durante muitos anos e agora quero me separar. Disseram que o divórcio só tem valor se eu tiver um advogado, mas eu não quero nenhum. Posso me divorciar assim mesmo? Pode, doutor? Não, não pode. A lei exige, não é? É a lei que exige. A lei exige que um advogado faça parte desse processo para que fique tudo preto no branco e que ninguém seja lesado.
mesmo os processos, os divórcios, desculpe, sendo que são feitos no cartório, né, no cartório de notas, do tabelionato, precisam de um advogado que assine junto. Né. Então, a senhora vai ter que contratar um advogado. Pode, inclusive, ser o mesmo advogado para as duas partes. Ele vai ter que estar lá só para dizer que ele leu tudo, que está tudo de acordo, que ninguém está sendo lesado. Então, vai ser preciso, sim, um advogado. E esse advogado pode ser da Defensoria Pública, doutor? É um advogado gratuito, por exemplo? Se for da Defensoria Pública, aí é um processo, vai ter que ser na Justiça. Pode, sim. Claro que pode. Entra com processo judicial, né? Porque o cartório ele vai ter custos, tem, né? Ele seria o extrajudicial, que é muito mais rápido. Mas também pode ser judicial, nada impede que seja judicial. E aí pode ser sim um defensor público gratuito. Então está bem. Doutor Ernesto Neto, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas é bem rapidinho, a gente vai e volta. Estamos de volta. O programa é o Consumidor em Pauta e nós estamos conversando hoje com o doutor Ernesto Neto sobre direito de família e sucessões. Eu tenho uma vontade muito grande de eu gosto de fazer esse programa no seu todo, mas quando chega o dia do direito de família e sucessões, eu fico aqui na expectativa de que as perguntas proliferem, né, e sejam como são, bastante, e que elas sempre coloquem, não é uma questão minha contra o advogado, não, mas sempre coloquem os advogados contra a parede para que eles respondam bem, porque eu acho o direito de família sensacional. Nada contra o senhor, viu, doutor Ernesto? É contra as coisas todas que acontecem no direito de família. Vamos lá para a pergunta do senhor Oswaldo, que mora em Sapucaia do Sul. Sou separado, tenho dois filhos pequenos que estão com minha mulher. Agora, com o testemunho de vizinhos, fiquei sabendo que minha ex-mulher está sendo negligente no cuidado das crianças. Pergunto se posso mover uma ação para que as crianças passem a morar comigo. Pode, doutor? Sim, pode, senhor Oswaldo. Essa aí é uma ação para modificação da guarda das crianças. Tá? Mas o senhor vai ter que ficar muito atento. Pelo seguinte, a prova testemunhal normalmente é a prova mais fraca de todas. Pode ser motivada por vingança, por inimizades, coisas assim. Então o juiz vai ter muito cuidado sempre que envolve crianças. Tudo tem que ser muito bem provado. Então, é possível que sejam chamados assistentes sociais, psicólogos e outros profissionais que o juiz entenda necessários para fazer a comprovação dessa negligência, né, que seria, por exemplo, alimentação inadequada, não está dando os cuidados de higiene, não está dando os remédios que precisa, não está dando o afeto que as crianças precisam. Tudo isso tem que ser analisado e provado. Por isso que o juiz vai convocar uma junta de profissionais para esse assunto. O senhor tem que procurar um advogado ou um defensor público e ingressar com essa ação para modificação de guarda. Doutor Ernesto, a próxima pergunta é da Márcia, aqui de Porto Alegre. Ela diz o seguinte: meu filho tem uma filha de 3 anos e, embora a justiça tenha estipulado um dia para visita, a mãe não permite que meu filho veja a filha. Como meu filho recebe uma pensão do INSS, a pensão é descontada em folha. A mãe da criança não tem endereço fixo, está sempre se mudando. E ela quer saber, a dona Márcia, o que ela pode fazer para ajudar o filho dela. Bom, dona Márcia, a senhora pode fazer. Na verdade, a senhora pode informar o seu filho que ele que vai ter que fazer, mas pode fazer várias coisas. A mãe que impede o pai de ver o filho, ela está provocando alienação parental. Isso é gravíssimo para a criança em todas as idades. Mas antes de ingressar em juízo, o que eu aconselharia que o seu filho fizesse? Procurar o conselho tutelar, leve uma cópia da sentença do juiz e explique o caso,
para que, vai ter que procurar a mãe, vai ter que tentar localizar onde ela está, para que ela seja citada, seja intimada, seja chamada para conversar, porque às vezes uma conversa com um conselho tutelar já dá aquele susto, vamos dizer assim, né? E a pessoa começa a obedecer o que está escrito ali. Mas caso isso não surta efeito, o seu filho também pode entrar com uma ação de cumprimento de sentença, é judicial, tem que procurar a defensoria pública ou um advogado, né? E entrar com essa ação em que o juiz vai, ele vai dizer, olha, foi combinado tais dias de visita, mas a mãe se esconde, não deixa eu ver, tá, nunca aparece, etc. e tal, em que o juiz aí vai, se for provado isso, vai condená-la, inclusive pode estipular multa, dinheiro, né, diária, por cada dia de atraso, é isso aí. E outra ação, que pode ser entrada junto ou separada, seria da alteração da guarda, dizendo, olha, ela não cumpre, ela está fazendo alienação parental, ela não deixa eu ver os filhos, ela se esconde, ela não cumpre a sentença que foi estipulada, então eu quero alterar a guarda, eu quero eu ficar com a guarda do meu filho, da minha filha, para poder ficar com ela, agindo como pai, dando afeto, dando carinho, tudo isso. Mas primeiro procure o conselho tutelar, talvez uma conversa mais forte resolva a situação antes de ter que entrar em juízo. Bom. Essa questão da alienação parental, doutor Ernesto Neto, é uma questão muito recorrente, né? As mulheres, os pais, as mães, os pais, normalmente ou seguidamente fazem isso, né? Colocam os filhos contra os pais. Muito comum isso aí em separações, principalmente em separações muito litigiosas, que existe muita mágoa. A parte que está mais magoada, sempre tem uma parte que fica mais magoada, normalmente, pode vir a fazer, usar os filhos como arma para atacar o outro. Só que usar os filhos, o dano que vai causar aos filhos é enorme. E muito pouco vai causar de dano na pessoa que eles querem atingir, que querem devolver aquela mágoa. Então, pensem bem, são os filhos de vocês que vocês estão fazendo isso. Então, pensem nos seus filhos. Eu sei que a separação magoa demais, mas as crianças, os filhos, são a coisa mais importante que existe no mundo. Então, por favor, botem a mão na consciência antes de fazer qualquer coisa. Eu fico pensando, quando eu falei aqui no começo, na volta para o programa que eu gosto de Direito de Família, exatamente por isso, porque eu fico pensando nisso. As únicas pessoas que não podem sofrer numa separação são os filhos. São as crianças. Eu tenho pavor de saber que criança sofreu. Isso é um problema meu. O Vinícius, aqui de Porto Alegre, aliás, ele diz o seguinte: um pouco antes do começo da quarentena, minha companheira sequestrou nossa filha de 14 anos da escola e viajou com ela para a Turquia. Ouvi dizer que o Ministério de Relações Internacionais não tem obrigação legal de interferir no assunto. E eu gostaria de saber se isso é verdade. Sim, Vinícius, é verdade. Não é o Ministério das Relações Internacionais que trata desse assunto, é o Ministério da Justiça. Inclusive, existe um departamento especializado nesse caso, que isso aí se chama Subtração Internacional de Menores. E quem fica a cargo disso aí é o ACAF, a CAF, né, que é a Autoridade Central Administrativa Federal. Ela fica em Brasília e tu pode acessar, entrar em contato com eles ou por telefone ou por e-mail. Eu até coloquei aqui para que, se quiser ver, né? Esses são os telefones de Brasília e embaixo aqui tem o e-mail. Tá? Aqui, com esses contatos, tu explica a situação, envia os documentos, que eles vão te orientar melhor como tu deves proceder, tá? Isso aí, então, é o Ministério da Justiça, um departamento específico do Ministério da Justiça, tá bom? Doutor Ernesto hoje veio afiado, ele veio com e impressos todos, ele veio disposto a não deixar nenhuma dúvida. Que bom. A dona Marina mora na cidade de Eldorado do Sul. Ela diz o seguinte: vivi com o pai de nossos dois filhos durante 7 anos, mas nunca fomos casados nem tivemos uma relação regular. Agora ele saiu de casa e me deixou sem condições de criar as crianças. A dona Marina pergunta, ele pode fazer isso?
Bom, sair de casa ele pode, mas deixar os filhos sem sustento, de jeito nenhum. O que a senhora tem que fazer, o quanto antes, é procurar um advogado ou a defensoria pública e entrar com uma ação de alimentos, cobrando alimentos para os seus filhos, em que o juiz vai determinar, vai ser feita a prova, a senhora leva certidões de nascimento, a gente consta que ele é o pai, né, o endereço dele, outras informações, todas que a senhora tiver, o seu advogado vai lhe instruir melhor, né, e entre com essa ação para que seja fixado um valor de pensão alimentícia, que se ele tiver um emprego fixo pode ser descontado em folha, mas senão ele vai ter que pagar isso aí. E quem deve pensão alimentícia e não paga, pode ir, inclusive, preso. Então, corra atrás, vá procurar um advogado ou a defensoria pública o quanto antes. É o sustento dos seus filhos que está em jogo. Doutor Ernesto Neto, tive um prazer muito grande em conversar com o senhor aqui, mais uma vez, sobre direito de família e sucessões. Lembrando que eu sou suspeito quando chega na quinta-feira, porque direito de família e sucessões, para mim, é uma coisa muito boa, muito importante, muito boa de ouvir. Muito obrigado, doutor Ernesto. Volto sempre. Eu que agradeço. Um grande abraço. Lembrando a vocês muito obrigado, doutor Ernesto. Lembrando a vocês que nesta sexta-feira eu estarei de volta às 18h. Eu vou tratar aqui de direito previdenciário. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.